Uma fábrica produziu 360 peças de tecido, umas de 20 metros e umas de 30 metros. A soma total foi de 9.600 metros. Quantas peças de cada tecido foram produzidas? Bom, essa é uma questão típica envolvendo sistemas de equações do primeiro grau. Eu quero que você pause o vídeo e tente resolver sozinho, valeu? Se você gostar, deixe seu like aí que isso ajuda muito o nosso canal. Compartilhe com seus amigos nas redes sociais e você que ainda não é inscrito, não perca tempo e se inscreva no canal. Se você quiser apoiar o meu trabalho e ser um padrinho do canal matematicamente, eu vou deixar o link aqui embaixo para você, valeu? Me sigam aí nas redes sociais, está aí meu Instagram e meu Facebook. Vamos para a resolução? A questão diz que uma fábrica produziu 360 peças de tecido, umas de 20 metros e umas de 30 metros. Como não sabemos a quantidade de peças de 20 metros e também não sabemos a quantidade de peças de 30 metros, a quantidade de 20 metros eu vou chamar de X e a quantidade de peças de 30 metros eu vou chamar de Y. Beleza? Se a fábrica produziu 360 peças desse tecido, então a quantidade de peças de 20 metros mais a quantidade de peças de 30 metros é igual a 360. Concordam comigo? Com isso, a gente pode escrever que x mais y é igual a 360. Agora, veja bem, a soma total foi de 9.600 metros. Como temos x peças de 20 metros e y peças de 30 metros, podemos escrever que 20x mais 30y é igual à quantidade total em metros, que é 9.600. Show de bola! Caímos num sistema de equações do primeiro grau com duas incógnitas. Eu vou pegar essa equação de cima aqui, que é x mais y igual a 360, vou escrever aqui do lado. E veja bem que essa equação de baixo, 20x mais 30y, igual a 9.600, podemos simplificar todos os termos dessa equação por 10, ou seja, podemos dividir todos os membros da equação por 10 para ficar uma equação menor. Veja que 20x dividido por 10 é igual a 2x. 30y dividido por 10 é igual a mais 3y. E 9600 dividido por 10 é igual a 960. Concordam comigo que esse sistema aqui ficou bem melhor para resolver? Ah, professor, e se eu não quiser fazer assim, dividir todo mundo por 10? Você pode fazer o sistema dessa forma aqui, que vai dar o mesmo resultado, beleza? Eu vou apagar aqui para ficar um espaço melhor para a gente resolver. Então, ficou isso aqui, ó x mais y igual a 360 e 2x mais 3y igual a 960. Esse sistema eu vou resolver pelo método da adição, beleza? O que consiste o método da adição? Como o nome já diz, a adição é soma. Então, vamos somar as duas equações para tentar eliminar uma das incógnitas. Mas veja bem, se eu somar essas duas equações da forma que está aqui, Vai ficar 2x mais x é igual a 3x, 3y mais y é igual a 3y, e nós não vamos conseguir eliminar uma das duas incógnitas. Vamos continuar com x e com y. Para a gente conseguir eliminar uma das duas, vamos supor que eu queira eliminar o x, eu terei que ter um cara simétrico aqui em cima, no caso seria menos 2x, para poder cortar o menos 2x com o mais 2x que está embaixo. Com isso, a gente consegue eliminar o x. Mas para a gente obter um menos 2x aqui em cima, nós temos que multiplicar toda essa equação por menos 2. Eu não posso só multiplicar o x por menos 2. Temos que multiplicar toda a equação. Começando pelo x, menos 2 vezes x é igual a menos 2x. Agora, menos 2 vezes mais y é igual a menos 2y. Por fim... Menos 2 vezes 360 é igual a menos 720. Essa segunda equação aqui, ó, 2x mais 3y igual a 960, a gente repete aqui embaixo. Agora sim, ó, temos dois caras simétricos aqui, ó, menos 2x com mais 2x. Como são simétricos, podemos cortar um com o outro, porque vai dar zero. Então, ó, menos 2y com mais 3y é igual a y. E por fim,. Menos 720 mais 960, é igual a 240. Encontramos o y, que é a quantidade de peças de 30 metros. Como a questão pede, quantas peças de cada tecido foram produzidas, falta a gente encontrar o valor de x, que são as peças de 20 metros. Beleza? Para encontrar o valor de x, podemos pegar qualquer uma dessas duas equações aqui e substituir o y pelo seu valor, que é 240. Eu vou pegar essa equação de cima, que é mais fácil, x mais y igual a 360. Vamos substituir o y por 240. Então, vai ficar x mais y, que é 240, igual a 360. Vou pegar o 240, a gente joga lá para o outro lado, ele vai ficar negativo. X vai ser igual a 360. O mais 240 fica negativo, fica menos 240. Com isso, x é igual a 360 menos 240, concluindo, x é igual a 120. Então, a resposta da questão é a seguinte: ó, foram produzidas 120 peças de 20 metros e 240 peças de 30 metros. Beleza, galera? Agora eu vou deixar uma questão aqui para vocês, que é essa aqui: ó. Um estudante pagou um lanche de R$ 8,00 em moedas de 50 centavos e R$ real sabendo que. Para este pagamento, o estudante utilizou 12 moedas. Determine, respectivamente, as quantidades de moedas de 50 centavos e de 1 real que foram utilizadas no pagamento do lanche e assinale a opção correta. Agora é com você, tente resolver essa questão aí. Deixe nos comentários a resposta que você achou, beleza? Que eu vou deixar a solução passo a passo na descrição do vídeo. Se você gostou, compartilhe com seus amigos, deixe seu like aí que isso ajuda muito o canal a crescer. E você que não é inscrito no canal, se inscreva para você não perder nenhuma de nossas aulas. Valeu? Um abração aí do professor Robson Liars. Espero você na próxima aula.